Começando mais um vídeo, deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho. Tem um monte de palhaço rindo aqui agora, não sei porquê, tá ligado? Quem tá começando a assistir agora? Tá começando a sériezinha agora, tá ligado? Também em live, então vocês estão vendo em vídeo aí no sábado, no domingo ou qualquer outro dia. Mas nós também tá fazendo em live, tá ligado? É que eu tô rindo aqui que tem o pessoal dando risada, não sei de quê, tá vendo? Ó, vem pra live, ó. O pessoal tá rindo aqui sem eu fazer nada, tô parando igual um idiota aqui falando. Então deixa o likezão, se inscreve no canal, vira em membro aí se tá vendo aí agora, demorou? E é o seguinte, começando mais uma série, essa temporada nós vamos fazer um RP de motoclube, exatamente. O pessoal pediu, olha o detalhezinho aí, ó. Vê se já pegou o detalhe, ó. Tá com o nosso nomezinho ali. Tá como vice-presidente, exatamente, exatamente. Quem é o presidente? Quem é? Ih, rapaz. Vamos ver quem é esse presidente aí, esse arrombado, tá ligado? Então aqui, ó, aquele negócio ali de trás ali, não vai dar um jeito, tá ligado? Nesse negócio aqui. Vamos ver depois aí com alguém, tá ligado? Pra retirar isso aí, algum pedreiro, alguma coisinha, tá ligado? O nome do nosso grupo aqui de motoqueiros, tá ligado? Essa ideia aqui não foi minha, vou deixar bem claro que isso aqui é a ideia do Russo. É o seguinte, ó. The Demons, tá ligado? Os demônios. A minha ideia seria Los Trouxas. Mas ele quis esse daqui, tá ligado? Então nós botamos ali uma imagenzona ali atrás. Tem o nome de São Paulo, tá ligado? Vai ser isso aí, ó. Los Cabaços, tá ligado? Podia ser esses nomes, né? Então vai ser esse daqui, tá ligado? O nome do nosso aqui. O que vocês estão rindo, caralho? É um nome ruim, pô. Ué. É o nosso, caralho. Vai ficar bom. Calma. É o seguinte, tem um easter egg nesse local e eu quero ver no chat alguém descobrir. É um easter egg. Aqui é a nossa sala de reunião. Essa sala vai ser muito usada, tá ligado? Essa sala aqui vai ser muito, muito usada. Porque tudo que for feito no motoclube tem que passar na mesa, tem que ter uma votação de todos. E a maioria, vamos supor, nós até quer mexer com feijão. Começar a plantar feijão do lado da nossa base. Todo mundo vai ficar aqui do lado a fazer votação. Ah, vice-presidente. Aí eu levanto a mão. Aí falo, ó. Eu aceito. Aí o outro fala, eu não aceito. Aí no final, só vai aceitar se a maioria quiser. Aqui não tem decisão só de uma pessoa, entendeu? Aqui na esquerda, o que que tem aqui? Então, aqui é a nossa área de tatuagem, tá ligado? Poder fazer a tatuagem. Pra poder trocar de roupa também, tá ligado? Bom, aqui é o bar. Ó, aqui é o barzinho, ó. A gente vai ter que contratar alguém pra ficar nesse lugar aqui, pra poder passar as bebidas, comida pra nós. Então vai ter um cara do bar, tá ligado? É os recrutas, provavelmente, vai ficar por aí. Aqui as plaquinhas, pá. Aqui é o lugarzinho pro pessoal poder fazer suas musiquinhas aqui no alto. Deixa eu ver aqui, aqui é a saída. Deixa eu dar uma olhada aqui, que é a saída aqui por trás, ó. Não, pela frente mesmo. Aqui é a frente, daqui a pouco eu mostro a frente aqui da nossa sede. Aqui tem umas placas. Tá nas placas aí, ó. Tudo certinho, pá. Tranquilão. Deu pra ver tudo certinho. Aqui os capacetes. Aqui é nosso lugar de conversar também, tá ligado? Aqui é nosso pubzinho de conversar, tá ligado? E aqui, desse outro lado da porta aqui, ó. E aqui é a nossa garagemzinha, tá ligado? Ó. Aqui é a nossa mecânica, né? Nossa área de mecânica aqui que a gente vai poder mexer, né? Em algumas coisas. O que que vocês vão fazer? Eu não faço ideia ainda, tá ligado? Esperar o presidente chegar aí pra ele poder explicar o que que a gente vai fazer. Porque eu não entendi muito bem não, pai. Mas não vai saber, caralho. Deixa ele aparecer aí. Esse negócio vai sair daqui também, tá ligado? Isso aqui vai sair daqui, tranquilo. Ó, aqui é a fachada do local, ó. Aí a fachada aqui, ó. Deixa eu pegar um celular pra vocês verem melhor. Aqui é a fachada da loja. Da loja, da nossa base aqui, né? Do motoclube. Deixa eu ver a parte de trás ali. Ah, dá pra subir ali também. Deixa eu ver aqui. Ó, aqui em cima. Madre mio? Oxe, calma aí. Aqui, tipo, também é um lugarzinho de fazer uma festinha, tá ligado? Aqui em cima do motoclube. Pra ficar de boa. Aqui a parte de trás tem alguma coisa? Não tem nada aqui. Tá tranquilão também. E aqui nós temos nosso posto de gasolina. Agora que eu tô vendo aqui. Funciona isso? Funciona! Lá tem nosso posto de gasolina. Eu não tinha reparado isso aqui não, tá? Primeira vez que eu tô vendo agora. Que beleza. Que explosão que vai ter direto nesse lugar aqui que eu tô vendo já também. É isso, ó. Então essa aqui é a nossa base, tá ligado? Inicial aí. E aqui tem uma motona, hein? Olha a motona, que sinistra. Aí sim. Cadê a porcaria do Russo, mano? Que até agora não apareceu aqui, velho. Então aí vocês conheceram a nossa base. Deixa eu queria pegar minha moto, velho. Pra vocês verem como é que é. Calma aí rapidinho, velho. É que minha moto tava aqui, tá ligado?
Eu acho que ela tá aqui atrás, calma aí, só um segundinho. Minha moto tava ali atrás, ali, ó. Tava aqui atrás, aqui, ó. Eu tava andando pra lá e pra cá, eu falei, ué, tava ali, tava aqui, pá, tá aqui, ó. Olha aí! Pô, na moral, velho, dá um naipe nessa moto aqui, velho. Olha isso aqui, na moral, na moralzinha. Vamos dar uma olhada nela antes, tá ligado? Se liga, vai falar, dá nota, eu quero a nota, tá ligado? Ó, ó o detalhe da roda, tá ligado? A rodinha limpinha, bonitinha, pá. Ó o cromadão aqui em cima, ó, bem cromado, pá. Motorzão, olha aquele negócio de passar marcha ali, olha aquilo ali. Uma caveirinha, tá ligado? Bem detalhado, uma esteirinha pra botar o pé, né, em cima. Não faz nenhum sentido essa esteira botar o pé, mas tá de boa. As correntinhas tranquilona ali, é o lugarzinho pra botar gasolina, não tem gasolina. E a rodinha de trás toda limpinha, ó. Zerada, zerada, velho, nunca foi usada. E aí, qual que é a nota? Qual que é a nota? 10 pela caveira? Pô, na moral, velho, tá bonita pra caramba, mano. Calma aí, deixa eu ver se o russo chegou aqui. Senão a gente vai dar uma voltinha só pra testar. Ah, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Já tá aqui, já. Aí, já tá aí. E aí, meu presidente? Fala, meu camarada. É isso, cara. Tá, você tá... Sua voz tá um pouquinho... Sua voz tá um pouquinho diferente, parece que você tá... Ué, tá ruim? Parece que você tá falando do notebook, caralho. Ah, então já sei o que aconteceu. É, já tô ligado, tô ligado. Aí, ó, o Russo tá com um coletinho de presidente aí, ó. Maneirinho também pro coletinho. Opa, agora deu, irmão. Agora sim, cara. Aí sim, isso, eu já entendi, né, não, é porque eu tinha acabado de... Tá ligado. Tava bebendo água ali, sabe quando você... Eu fui ali buscar... É, sim. Fui ali buscar minha motinha, tava ali atrás, escondida, pô. O senhor deve estar aí também, certeza. Ali atrás. É, isso, né, não pensei nisso, agora... É. Não, vai, pô, tá ali atrás sua moto, eu vi ela bem ali, pô. Bom, tá ali filho. Atrás, ali? Tá ali, pô, certeza. Já separou pra nós então, irmão? Não, você vai ter que se virar, entendeu? Não, eu sei o que você tá falando, Tava ali. Da hora, então, da hora legal, vou lá, irmão. Tranquilo, já só dá umas olhadas aqui e já vi alguma coisa aí. E aí, ô Tomok, o que você tá fazendo aí, comédia? Eu tava apertando a amortecedor da moto. Dá o papo, tá, fala um pouco sobre ela aí. Então, ela é uma moto caseira. Caseira. É. Dá pra botar em casa aí, né? Não, como é que é? Feita por encomenda. Eu planejei ela. Aí eu levei o planejamento lá pro mecânico. O mecânico montou pra mim. É, mas isso aí é moto caseira? Sim, você faz meio que. Você dá a ideia pro mecânico. Você meio que desenha ela no papel. Sei. Faz a ideia pro mecânico. E manda pra ele que ele consegue reproduzir ela. Ah, entendi, entendi. Tira a sua ideia do papel e coloca em plástico aí, ó. Aí sim, caralho. Porra, bicho, ficou sinistro, hein? Filé. Mas isso aqui... Que é esse gato aqui, caralho? O que aconteceu com esse gato? Então, o gato... Quando eu fui estacionar a moto aí... O bicho... A moto não, o pneu passou por cima. Entendi. Mas aí é gato da vizinha, né? Gato nosso não. É isso, cara. Moto de vizinho tá aqui dentro fazendo o quê, cara? É isso. É, o problema vai ser ela vir aqui e injuriar com a gente, mas aí é só tacar chinelo nela. Pode crer. Cadê? Vamos dar uma andada aqui na frente e voltar, só pra ver como é que funciona. Bota o capacete, pô. O Tomok, ele é o executor do motoclube. Se tiver que matar alguém, é ele. Aí, aí, caralho! Aí, pô, aí você tá na hora certa. Eu ia só testar a moto pra ir aqui e voltar. Não, a moto tava afastada ali. Ah, tava lá atrás, eu achei que sua moto tava aqui atrás aqui, pô. Deixa eu sair aí pro bode só passar. Pô, tô doido também. Vamos ver, vamos dar esticada aqui e voltar. É nóis então, vambora, irmão. Vai lá, puxa. Aí, cara. Vai ficar maneiro ver a primeira pessoa. Aí, caralho. Vambora. E vocês, mano? Vai jogando ideias aí do que a gente pode fazer com... Ih, caralho, uma onça ali do nada. Vai jogando ideias do que a gente pode fazer aqui com o motoclube. Tá ligado? Vai falando, faz isso aí no motoclube, fica maneiro. Faz isso aí, faz aquilo. Dá as ideias, entendeu? A gente pega as melhores pra tentar botar no RP também, entendeu? Lembrando que tá no início da série, então... Vocês não vão achar, igual eu falei lá no início, né? Que a gente vai pegar e meter bala em todo mundo aí hoje, tá ligado? Calma. É início de série, né? Vai conhecer todo mundo, pá. Depois amanhã a gente já mata alguém.
Brincadeira. Mano, o Russo tá achando que é corrida, caralho? Isso aqui é motoclube, ô seu trouxa. Ué, sua, camarada, sua moto é um pouco a mais aí, entendeu? Ela anda um pouquinho, mas é porque ela tem preparo pra terra, ó. Entendi, mano. É que você tá cheio de, cheio de coisa aí também, pô. Vai acabar com o meu amortecedor. É. Demorou. Ah, tem uma onça aí que eu tô ouvindo, hein? Cuidado, hein? Lá em cima. Então, ali, é tá ele mesmo, olha, fitando nós lá em cima, é na onça? Esquerda. É, mano. Nossa, rapaz. Será que o nosso executor executa aquela onça lá? Não, não, ah, eu duvido. Ué, tá com medo? Provoca ela. Só na mão, só na mão não tem como. Provoca ela pela grade ali. Pela grade, vamos deixar ela. Provoca ela, provoca ela. Tem, tem uma pedra pra atacar nela, não? Vamos ver a confusão. Olha lá, ela já viu. E ele imitou ela e meteu o pé, mano! Caralho, aí sim! Aí sim, Tomok! Caralho! Olha o Tomok sinistro! Ele espantou a pantera! Espantou imitando a onça! Imitei a onça melhor que ela! É isso, cara! Demorou! Aí sim! Vambora! Vambora! Ô, executor! Fala comigo! Tira, pega teu celular e tira uma foto comigo de mim aí. Com zoom, tá ligado? Bem de pertinho. Com aquela qualidade sinistra. De lá, da esquerda pra direita, da esquerda pra direita. Eu olhando pra você aí, ó. É, exatamente, exatamente, tá ligado? Número é 101-5-0. Como é que é essa número? O quê? 101. Não, você falou que era o quê? 101. Ah, e o quê? Classo 560. Que foi? Tirou foto aí? Tirou, tomou que 101. Não, tá tirando as fotinhas não, aí, pô. Não, 101 é o número do telefone. Aí, ó, olha a foto aí pra ver se ficou boa. Não, esse bicho é idiota, não é, velho? Mano, na moral, eu vou matar esse moleque, não tem como não, velho. Então, deixa eu te dar um papo aqui, mano. Ah. Se eu quisesse tirar a foto do meu rosto, eu tirava, tá ligado? Eu falei pra você pegar. Deu zoom no meu rosto, velho. É eu e a moto, caralho. Não, eu vou fazer o quê, cara? Foto do meu rosto só, cara, minha moto. Foto de arrombado. Pô, que horror, troço horroroso, na moral, velho. Que qualidade feia, meu Deus do céu, velho. Na moral, velho. Bicho horroroso. Agora sim, pô, agora ficou top. Agora. Ficou esse mito então. Não, um grupo aí pra nós. Ficou massa, pô. Aí... Depois você me mostra o celular aí só pra ver como é que você salvou o contato aí, truta. Isso aqui precisa não, pô. Não, é à toa, só pra eu saber mesmo se você não errou o meu nome. Não, tá. Às vezes todo mundo escreve meu nome errado. Ah, pode crer. Depois deixa eu ver aí, rapidão, não? Depois eu mostro aí. Ah, depois você mostra, então. É, porque tá, acabou a bateria. Então. Caralho, parece que eu tô aí, caído, velho. Olha isso. Olha eu na moto, parece que eu tô... 101-560. Cadê? Vai, puxa aí. Pai, minha moto tá dando um pau aqui. Ué, como assim? Acabou a gasolina. Ah, mas aí é uma mula, vambora! Vamos! Ô, Tomok, vambora! Acabei tem aqui do lado, tem aqui do lado, vem! Tá, tem que ir lá buscar uma pessoa lá também. Na esquerda, na esquerda! Vai, Tomok! Meu Deus do céu, calma, caralho! Como é que vai fazer? Tem como trazer gasolina pra ele? A moto ficou! Então vai lá, empurra, pega empurra, que lá. Tem que empurrar, olha. Vai lá, você tá maluco se ele empurrar essa. Será que tem uma pegar galão lá? Deixa eu ver se essa moto dele anda pelo menos um pouquinho. Ela tá dando um ré, pô. Essa porra aqui, tá dando de ré. Dá ré pra ver se ela anda pra frente, pô. Olha isso, não, sério, o que é isso? Ué, nem ligar ela liga, pô. Nossa, vai tá ruim mesmo a situação. Já era, aqui já era. Não, tem que, eu acho que o galão, a gente consegue arrumar um galão. Vai ter que contratar alguém, ô presidente, só pra fazer isso aí, tá ligado? Deu BO, liga pra ele e dá ele se vira, tá ligado? Fica novato, só nessa fita, né, truta? Exatamente. Falou aí, Tomok, nós falou. Já vamos. É o seguinte, o que a gente vai fazer hoje? Nosso objetivo aqui é pegar os caras aí, né? Levar lá de novo pro motoclube. A gente vai fazer uma reuniãozinha lá no motoclube. Falar o que a gente vai fazer, essas coisas. E depois nós vamos pra rua, nós vamos pra rua dar uma volta no lugar aí pra pegar informações, tá ligado? Pra nós mesmo. E definir o que a gente vai fazer, entendeu? Nós vamos definir hoje isso aí. Vocês vão saber hoje o que a gente vai fazer. Eu acho, né? Vamos ver. Aí que tá, né, velho? Achar os caras.
É, muita gente aí. Para que eles descessem com a, né, parada. Não tá boa. É um mochileiro ali. Ô, abriu boa, a mina tique, viado. Ih, caralho. Fechou, meu parceiro. Ô, alemão, vou te deixar careca. Ô, alemão. Bora, irmão. Bora! É isso, caralho. Pega lá. Aí, ficou chave, hein? Louco, vocês estão bonitão, hein? A aparência esse... ajuda, tá ligado? Ajuda. Essa risada aí, né, cara. Pode crer. Você trombou o mano que eu te falei? Trombei o mano ali, ele falou que o Salazar não tá aí na praça não, mano. Vamos ver ali, chega aí. Ah, chegou o mochileiro ali. Morreu. Chega aí, eu acho que aqui é o mochileiro ali. Vamos ver, mano. Esse quer ter o mal, negão. Eu não vou desviar não, se ficar na frente já tomar. Ainda? Passa por cima mesmo. Chega aí. Que isso? Ah, eu tô falando com você, olha aí, aqui, mano. Cara. Olha o naipe deles. Que isso, doido. Você tá bem, trota? Então vai lá na sua garagem lá, pega sua moto aí, mano. Ela tá de viagem. Beleza. Eita, atropelamento. Não, a garagem é pra cá, trota. Chega aqui, ó. Sobe aqui, mano. Reto aí, ó. Reto. Lá na frente, lá. A motoca dele tem dois lugares. Sobe aqui. Nossa, atropelou. Atropelou o médico. Meu Deus do céu. Não tem, viu? Atropelou o médico lá. Caralho, meu ônibus passou. Passou por cima do médico. Tá lá o mochileiro correndo, trota. Confusão que já tá isso aqui, Zé. Como que dirige isso aqui? Só dirigir carro? Que isso aí, pô? Você só dirige carro, Zé. Os caras não querem pegar uma moto na vida, não, é? Pior que não, tá, mano. Pior que não, que eu mandei uma moto pra cada um e cada um mexeu na moto, parece. Eita, que tá indo pra lá, cara. Aí tá de brincadeira. Chega aí, camarada. Não, tem que ensinar ele a andar de moto, Zé. Ele falou mesmo, ele não sabia, Zé. Tem não, Zé. Você tem que ser no perna mesmo. É o seguinte, truto. Tem um camarada nosso que já enguiçou a moto dele já. A polícia, pessoal. Certo? É, tem uma lojinha ali amarela, é, pode ir lá? Vocês esbarraram em mim, ou desgraça? Ei, parceiro, não tá xingando não, parceiro. Já voou até doido, é? Que foi, irmão? Você passa esbarrando em mim e vem me tirar, sem pô? Sem querer, ei. Já esbarra em mim não, truto. Eu tô na minha aqui. Ei, a calçada é grande, ei. Hein? Vai lá, desculpa, irmão. Vai lá, irmão. Vai embora. Vai. Pode ir lá na sua caminhada lá, ó. Vai. Então, truto, aí você vai naquela... Não, relaxa. Não precisa julgar ele. Então é o seguinte, você pegou a visão lá, né? De onde eu tô falando ali, mais ou menos. Tem até uma lojinha amarela ali. É essa dali mesmo. Alô? Você tá aí ainda? No mesmo lugar? Eu tô aqui ainda, no mesmo lugar, pai. Quando vem me atender. Como que foi? Pode... Não consegue abastecer? Caralho, deixa na moto mesmo, deixa na moto aí a câmera. Tá conseguindo empurrar a moto? Tá certo, porque... É, aí, ó, vira pra câmera. E aí, nós levamos o balão pra ele. A parada é o seguinte: a gente tá tentando aqui, mas chegamos na primeira mecânica e não tem ninguém, tá ligado? Só vai ver que tá vazio. Meu Deus do céu, eu vou tudo ficar enguinchado aqui então? É, então, olha lá. Não tem Mac, ó. Não tem nada aqui, ó. A gente vai ver outras aí, tá ligado? Vocês têm que dar um jeito de ter lá meu porção daqui, né? Não, a gente vai dar um jeito, Só segura aí. Não há Gunnage. Não. Tem não, truta. Tá lá em cima, no segundo andar ali, ó. No segundo andar ele tava ali. Tenso. Pode crer. Falou, Dabai. Falou. Isso mesmo. Isso mesmo, meus colegas de duas rodas. Ué? Duas rodas. Meus colegas de duas rodas é foda. Humildade do português ali, mano. Humildade. É cada um que aparece do nada, velho. Tá chegando aí agora, deixa o like, hein. Não se esquece, hein. Deixa o like, se inscreve também no canal. E vire membro ainda se não é membro do canal. Rapaz, esse daqui é pescador, eu tava pescando com ele ontem. É o cara. Aê, caralho. E quem é que tava pegando melhor? Quem é que tava pegando melhor na vara? Eu só pegava na minha. Ué. E aí, como é que tá chegando essa parada aí? Eu só pegava na minha, então quer dizer o quê? Que você pegava na dele? Na balada de pescar, tô falando. Tá querendo dizer isso aí, meu mano? Eu só pegava na minha, foda. Ele se quebra eu, porra. É, cadê o outro que era pra chegar aí? Já chegou? Então, ele não sabe andar de moto, Zé. Só vai ter que procurar ele aqui tudo aqui, Zé. Aqui pra dentro do Santiago, tudo aqui, Zé. O que vai fazer? Vai esperar eles botar a roupa aí?
Ô, meu mano, sim, depois eu vou falar pra você, velho. Tá começando a dar uma fome aqui, viu? Sim, rapaz. Barriga tá lá no restaurante, lá ver se não desenrola um rango, hein? É, tô com pouca comida aqui também. Comida oriental, será que eles conseguem fazer, sabe? Tem cozinheiro que trabalha com isso. Ah, isso aí não dá, né, mano? Comida oriental, pô. Muito pesado. Arroz, né? É comida oriental, não é? É. Ah, mas eles não faz só o arroz e entrega pra gente, né? Eu acho que faz. Oxi, se você ligar pro meu restaurante, eu quero só arroz. Ele vai ficar rindo da tua cara. Primeiro ele vai rir da tua cara e depois vai te enviar o arroz. Ah, então pode. Vai mesmo, hein? Aí, ó, vai tranquilinho. Eles gostam de tocar a roupa junto, um vendo o outro. Você quer? Gosta de tocar. Roupa. Fala mais alto, carai! Até quem tava trocando roupa até de tocar. Quebrou o cara, você, Zé. Não? Quebrou o Tomoque, Zé. Até que, o que que é? Eles gostam de tocar roupa junto, vendo o outro. Ah, isso mesmo. Entendi. Ô, irmão, mas pode ter um cara ali que até do exército já foi, já serviu, já. Oxe. E aí trocar de roupa no meio de 50 homens aí. Tem essa não. Esse é o preço, né, pra mim. Te entendo, pô. É isso mesmo. Pegar sabonete no chão, não. Ué. Pegar sabonete no chão, Zé. De onde você tirou isso aí, meu camarada? Ah, sei lá, você falou dos exércitos aí que fica tudo junto. Ué, mano, só te dei um exemplo, tá ligado? Por que, que você tá preocupado logo com sabonete? Você deixa cair muito? É, mas preocupação aí, dele foi dessa daí, né, mano? Então? Foi bem específico, não foi? Você troca pra colete? Cair, não. É, no outro dia não troca colete. Meu Deus do céu. Eu não seguro essa nem fudeu. Você não deixa cair não? Que porra é essa, Domônio? Não deixa o sabonete cair não? Ah, depende, né? Escorregadio. Como é que é? Depende. Entendi, é, pô. Sim. Aí, cara. Ah, caralho, aqui no peito do pai. Ah, ainda? Sim, porra. Tesoureiro. Como? Tesoureiro, Alec, né? Tesoureiro. Tesoureiro. Isoleiro, foda. Mas, porra. É, eu acho que eles não poderiam ficar rindo assim do executor, não, né? É, e aí é o seguinte, mano. Aí é aquela marra que tu tem que botar, pode, tá ligado? Não pode ficar. Tu é executor. Executor é o quê? Ah, o que é executor? É o cara, mano, que faz o quê? Fala para não, Tomó. Fala aí. Como é que é? O que, é que ele como faz? É que é o som aí, faz aí. Ué? Isso? Matou um gato, pô? Você matou um ganso? O que é isso? É onça. Não, é barulho da onça. Barulho da onça, barulho isso da aí? Onça, é. Então você é o tal do tigreso, então? Não, não, eu sou executor. Tigreso VIP, você? Simula uma execução aí pra uma ver, truta. Como é que seria uma execução aí? É. Ai, eu vi. Vamos ver, tem todo um teatro. Teatro, vamos ver, né? Todo. Vai lá, irmão. Tá vendo um negócio bom aí. Seu tempo é tomado. Seria Mia. O maior amor, Shinderu. Nani! Que isso, é isso, velho? Eu, o que tem a ver com isso? Ele empurrou o Toyo do. Cara, invocou os espíritos aí, velho. Ele falou o que, irmão? Foi o que, velho? Assim, que aconteceu? Que diálogo foi esse, pô? Mas, do sabe, nada, Zé! Ele frase, falou uma parada com o cara respondeu. Ele empurrou o Toyo do nada, Zé! É que. A articulação. O que não, aconteceu aí, Zé? A articulação é, não. Nossa é, senhora, Zé! Sinistro! Que porra é essa, velho? Isso aqui, mano? Ah, o que é isso? Você tá botando minha roupa, meu coisa aí, caralho? Tá dando de doido? Vai tirar isso aí logo, caralho. Você pegou o colete com as armas dele lá, ó. Vai lá, truta. Vai lá, troca lá. Aquela colete. Deixa eu falar com aquela colete. Tem meu nome aí, caralho. Tá dando de doido. Não, não, não. Troca lá. Tem as cores diferentes. Você vai ver lá. Oxi. Qual que é a fita aí? Como é que é a fita aí, pô? Certo. Ela ia no mercado, colocava até uma cestinha ali atrás da bike. Aquele triciclo, né? Andar de duas rodas, pô. É igualzinho, pô, triciclo de idosa. É igual pezinho, toma aqui. Fala aí. Limitar a velocidade aí pra gente ficar mais certinho, tá ligado? Bora aí, vamos limitar. Mas que é aquilo ali, pô? Meu Deus do céu, velho. Tem que ter calma, Zé. Puxa devagar. Calma, mano, tem que ser de leve, truta. Não pode puxar de uma vez, não.
É de leve. É porque não tem marcha, só que nem adiantar, porque carro também só dirige automático. Mas tem marcha sim, pô. Mas tem marcha. Você tá de marcha até agora. Essa moto não é automática não, doidão. Asa combustível, embreagem pra isso aí, hein? Vambora então? Vai, puxa aí. Bora lá no... é pé da Grove lá, tá? É o rádio, então a gente tem que comprar, só eu e o Russo, pô. Eu e o Russo temos. O que é aquilo ali, meu Deus? Como é que vai se matar, velho? Ô, esse triciclo da vovó é rápido, hein? Ele tem pra 80, viu, truto? 80. Tá. vambora com o restaurante ali na frente ali. Ô, vagabundo! Olha essa aí, velho. Olha aí, irmão. Metendo louco aí. Metendo louco aí, hein? Doidão. Deixa eu ver. Oh, brigou, mano aí. Que é essa, cara? Tá xingando ele? Ué? O que é isso que você fez aí, irmão? Foi ele pra ficar. Ficou ele, vai ficar parado? Ué? Você não foi postando o sentido? Como é que ele me falou um treino? Ele falou um treino que me deixou com medo. Ah, pode crer. Então vambora. Aí, ó, aqui, ó. Cheio de. Tá, agora lascou, calma aí. Bora, vambora. Você não tá conseguindo parar a moto aí, não, troco? Pô, mas aí tá de brincadeira. Não, vamos fazer a parada direito aqui. Vai com calma. Olha como é que cuidado. Aí, a motoqueira aí, vovó deixou a moto dele, pô. Tá de brincadeira, olha aquela ali. Rapaz, quero ver se estacionar essa moto bem. Que é isso aí, cara? Aqui, meu mano. Ganhar pra mãe que tudo. Olha isso. É difícil, mano. Falando, aí, fica derrapando na... quando você dá... Olha a dificuldade aí, ó. Eita, difícil isso aí, hein? O mano foi lá e mostrou o bagulho. Ele subiu em cima do paralelepípedo do dia. Aí é foda. Não, aí, tá retinho aí. Te ajuda aí também, meu mano. Aí, ó. Tô sentindo aí, pô. De queimada. Aí, foi melhor que você, meu Tomoki. Sem caô, viu? Foi melhor que você. Executou. Melhor. Super Choque começou hoje a andar de moto, tá melhor que você. Eu executo outras coisas, nossa. Eita. Mas não gostou, você tá querendo que eu cometeu o prado, meu Deus. Dá 150, mano. Boa noite. Boa noite aí, mano. Suave. Licença aí, meu rapaziada. Tô a mesa aí pra nós tudo aí, truto. Tem sim. Demorou, se consegue uma mesa pra nós aí. Obrigadão, hein. E tá aí, pô. Me segue aqui, ó. Pode ser nessa daqui mesmo, ó. Pode ser essa aí? Pode ser. É nóis, hein. Aí. Peço perdão aqui. Se vocês quiserem ver o cardápio aí, o que tem aí, ó. O Ruth foi lá fora. Cuidado aí, pô. Fica lá de cá aí. Tem feijoada, tem um monte de coisa. Você vê ali, irmão? Você tá com eles aí? Calma aí que eu vou ver ali. Falou, pô. Boa noite aí. Nossa, sejam bem-vindos ao Salieri. Tá difícil aqui, mano. É nóis. E aí? E aí, meu mano? Tudo certo, senhores? Qual é o seu nome aí? Primo. Meu nome é Drake, senhores. Como é que senta aqui, prazer, cara? Prazer, certo? Proprietário aqui, chefe da cozinha. Mano, ali que tá vocês com sejam, vocês proporcionem ele. A gente proporcione um bom... Tá tendo dificuldade, senhor. Um bom jantar pra vocês aí, senhores. Eu tô vendo. Aí, caralho. Eita porra, tô... Fica à vontade, viu? Pode ficar à vontade. Pera aí que nós tá um pior que o... A gente vai deixar vocês à vontade, viu? O pessoal atender vocês. Pode crer, meu mano. Obrigado, viu?